galera, tamo aqui, o homem pegou o broto, galera. Cuida. Ou eu filmo ou pego o bicho. Cuida, vai levar o broto, indo embora. Nossa, tinha som pra ir me cheirar. Show, tá em casa, menino. Sucesso. Show. E agora, David? E agora é óleo. Cuida, menino. Bota aqui pra bater o retrato. Aí, ó, Denis. Oi. Show, papai. Tá em casa. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Estamos iniciando aqui mais um pequeno vídeo com os irmãos da pesca. Quem está falando aqui é o dono e mestre da embarcação do canal Irmão da Pesca, diretamente aqui da Praia da Caponga, praia belíssima, mar imenso, muito tranquilo, glória a Deus por isso. Pessoal, é o seguinte, estamos iniciando mais um sorteio. É esse sorteio, esse que nós vamos abençoar aí um inscrito do canal com mais um peixe. Peixe por nome Serra. Também é um peixe bom, um peixe agradável. Muito gostoso de se comer. A nossa intenção é para que o nosso canal venha a ter crescimento. Os inscritos venham ajudar aí, ganhando pessoas para se inscrever no nosso canal. Você possa aí falar com alguém para se inscrever. Quanto mais inscrito, melhor, mais chance você vai ter para ganhar esse peixe. E vai ser diferente também, porque esse sorteio também, aquele que se inscrever estará também concorrendo o prêmio. Você vem aí deixar o seu like, é compartilhar, para que nosso canal venha ter crescimento. Obrigado a todos aí, em nome de Jesus. Aqui na oportunidade, quero mandar aqui um alô para o meu amigo Cristino, seu irmão Cristiano. Mandar um alô aqui também para Pesca Maravilhosa em Ação. Mandar um alô para o meu grande amigo aqui, Alex Alexandre Magnus, lá de Natal, Rio Grande do Norte. Está sempre aí acompanhando nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo. Léo Pescador da Costa. Mandar um abraço aqui também para o irmão pescador. Um abração aqui também para o nosso irmão Erlindo. Também tem um canal aí, Fala Aí Minha Joia. Tava bom, viu? É nosso saudador. Está sempre nos auxiliando aí com a manutenção do nosso motor. Muito obrigado, meu amigo. Meu irmão, que Deus venha abençoar você grandemente. Mandar um abraço aqui para Daniel Dias de Oliveira, nosso mais novo inscrito do canal. Aí, alô. Mandar um abraço aqui também para Pescador Profissional. Mandar aqui um grande abraço, um grande alô para o nosso amigo Márcio dos Santos, irmão do Francisco de Assis, conhecido como Fantique aqui da Caponga, esse mesmo que está lá em São Paulo. Que você, Márcio, aí possa compartilhar o nosso vídeo para os seus amigos aí em São Paulo, que venha ter crescimento aqui no nosso canal. Aí, meu amigo, a tua velha Caponga, esse marzão tremendo aí, que você já foi pro mar. Aí, Márcio, aí, ó, que beleza.
aqui, a Capunga está do mesmo jeito, sempre belíssima, aqui no estado do Ceará. Mandar um alô aqui tá aí para o meu amigo Alan Emiliano. Um abraço, meu amigo. Mandar um grande abraço também para aqui o Bonito Fischer. É, os homens aí são. Os homens aí são guerreiros, os homens aí gostam de curtir as pescarias. Um abraço aí para todos aí. E lembre-se de apertar lá o joinha. Assim você estará nos ajudando com o crescimento do canal. E vamos ganhar inscrito aí para o canal, meus amigos, viu? Vai dar tudo certo. Hoje é domingo, hoje é 23 de maio. Estaremos realizando aí o sorteio no dia 30 de maio, próximo domingo. E estaremos entregando o prêmio Serra no dia 31. Lembre-se, quanto mais inscrito você arranjar aí para o nosso canal, mais chance vai ter de ganhar o Serra. Deus abençoe a todos aí. Em nome de Jesus. Tchau. Oh, well,